Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo do Cabeça de Teia aqui no nosso canal. Seguindo a nossa série, né? Espero que vocês estejam gostando. Quem não tá acompanhando, tá perdendo. E a sua oportunidade de começar a seguir é agora. Então, olha o card aqui em cima, vai lá, dá uma espiada que tá muito legal. Já deixa o seu like pra dar aquela força e se não é inscrito, seja muito bem-vindo. Conheça o meu trabalho e gostando, faça parte da família. Bora lá! Voltando ao laboratório do Dr. Otto, né? Ele nos chamou, então vamos dar uma espiada o que tá acontecendo. Oi, desculpa o atraso. Bom dia, Parker. Ou já é noite? Ah, não importa. Verifique os neurosensores, hein? Precisamos de uma reação mais rápida. Pode deixar. Tente abaixo de 3 milissegundos. Galera, isso aqui é muito chato, tá ligado? Então, pra não perder tempo no nosso gameplay, depois eu vou editar. Não acho que dá pra melhorar o retransmissor. Beleza. Consegui, doutor. 2,8 milissegundos. Bom trabalho, Peter. É melhor ficar com a mão aí mesmo. Cara, que da hora, velho. Mano. Isso. Cara, que absurdo. Velho. Que da hora. Foi um pequeno sucesso. Foi inacreditável. Precisa de ajuda? Sim. Doutor, o que você tem? Já ficou tão óbvio? Os médicos chamam de distúrbio neurológico degenerativo. Talvez por causa da superexposição a substâncias tóxicas na minha juventude ousada. Desculpa, eu posso fazer alguma coisa? Você já faz. A pior parte é que só afeta os músculos. A mente ainda funciona, mas... fica impotente. Que droga, velho. Você é o único que sabe, Peter. E quero que continue assim. É claro. Ah, se quiser procurar um emprego com mais futuro. Eu quis trabalhar com você por causa do que tem aqui. Isso vai continuar. E eu também vou. Da hora, cara. Ah, Peter, antes que eu me esqueça. Eu li um artigo fascinante. Define os próximos passos da interface neural. Vou dar uma olhada. Obrigado, doutor. O doutor adora essas coisas. Usava na faculdade quando tinha que manipular isótopos radioativos. Ele diz que vê isso mantém ele humilde. O que é isso, doutor? Nunca vi esse tipo de material.
Acredita que é para soldagem? Fornece um isolamento magnético formidável e limita a contaminação cruzada entre a interface neural e os braços. Caraca, tá com o traje pronto já. Dá pra interagir? Dá pra interagir, velho. Falta daquela cara sem expressão. Agente da máfia que virou tanque ambulante. O Rhino já causou danos suficientes pra destruir Manhattan 3 vezes. Talvez o Vulture seja o cara mais esperto nessa parede. Não esperto o suficiente pra escapar de 3 condenações de prisão perpétua, né? Mas ainda é bem brilhante. O Abutre. O Electro foi o primeiro vilão com superpoderes de verdade que eu enfrentei. Até então eram só caras normais com trajes chiques. O Electro foi uma grande mudança. Grande mudança. Na última vez que eu enfrentei o Scorpion, ele perguntou se eu sabia como era o meu crânio por dentro. E se ofereceu pra me mostrar. Ele é engraçado. Cara, olha isso. Nossa, eu me lembro da minha entrevista aqui. Cheguei com a camisa manchada e me atrasei 10 minutos pra impedir um ataque. O Peter começou a suspeitar. Ele esconde, mas já percebi. Ele viu meu tique, notou o declínio da minha coordenação motora. Bom, quem quis um gênio como assistente fui eu. É claro que ele sabe. Só preciso de mais tempo. Meu trabalho pode melhorar milhões de vidas. Salvar milhões de vidas. E também salvar a minha. Só preciso de tempo. Interface direta com o núcleo de base. Empolgante, mas arriscado. Não sei, doutor. Precisaria de uma matriz de seda de galho pra dar certo. Mesmo assim, as chances de acidentes são bem altas. Galho! Genial! Esqueça os riscos. Vamos neutralizá-los com o tempo. O doutor tá muito doente. Assim ele vai perder o controle das funções motoras em 1 ano. E se não tomar cuidado, um implante intracraniano pode piorar ainda mais as coisas. Até alterar a personalidade dele. Temos que ter cuidado. Vai dar merda. Doutor, me desculpa, minha tia acabou de me mandar mensagem. Sem problemas, Peter. Eu também pensei em fazer uma pausa. Assim que chegar os dados de telemetria. Não, obrigado. Eu volto em algumas horas. Oi, May. Não me diga. Vai se atrasar? Não, na verdade, eu já tô indo. Você teve notícias do Miles? Não, mas a mãe dele disse que ele vem, então... Legal. Eu já tô indo. Tchau. Cara, se tem uma coisa que eu não deixo de fazer nesse jogo, é detonar esses demônios quando eles estão causando no meio da estrada, velho. E aliás, ganhar pontos, né? Então é sempre bom fazer. Ganha fichas de crime, se eu não me engano. Caramba!
que apelar, velho. Os demônios estão cada vez mais violentos. Não dá pra acreditar que o Martin Lee tá por trás de tudo isso. Mas tá, filho. Pior que tá. Tá fazendo o que aqui? Mano, é o Miles. Vai se arrepender de ter feito isso, moleque. O quê? Precisa mesmo de tanta gente pra assaltar um adolescente? Da hora, velho. Tudo bem? Você é o Spider-Man. É o incrível Spider-Man. O espetacular Spider-Man. E mais uns outros adjetivos que o Jameson usa. Olha, você foi corajoso. Mas na próxima, deixa a luta com os profissionais, tá? Tá, mas e se não tiver ninguém? Bom, você não pode ir pra cima de alguém com o dobro do seu tamanho. Tipo, não me leva mal. Eu enfrento caras mais fortes toda hora, mas aí eu... Ah, tipo quando você lutou com o Rhino na ponte do Brooklyn? Foi tão legal. Ótimo exemplo. Se o outro cara é maior, você tem que ser rápido. Tá? Tá, mas... falar é fácil pra você. Desculpa, eu não posso fazer o que você faz. Beleza, vamos lá. Sério? É, bora. Que da hora. Pra começar. Não deixa a adrenalina dominar. Respira fundo. E devagar. Relaxa. Quadril pro oponente. Deixa ele atacar primeiro. Agora usa os pés. Quando ele desequilibrar, acha uma abertura. Bom. Assim? É? Isso, assim. Beleza. Só que dessa vez, vem com tudo. Direto no queixo. Ok. Beleza? Eu aumento. Putz. Desculpa. Não, não. Não. Tá de boa. Continua assim e você... vai ficar bem. Tá bom. Acabou a aula. Vou indo. Aí. Obrigado. Sabe? Tranquilo. Cara, que demais, cara. Que demais. Eu dei um soco no Spider-Man. Da hora. O abrigo deve ser logo ali. E aí, Miles, beleza? Cara, você não vai acreditar. Eu encontrei o Spider-Man. Quê? Que doideira. Aí você mostrou seu aplicativo hacker pra ele? Ai, nossa, eu esqueci completamente. Droga. Certeza que ele ia comprar de você e a gente ia ser famoso. É, eu mostro na próxima vez. Tenho que ir. Eu prometi pra minha mãe que ia chegar cedo. Ah, beleza. Falou. Feira agrícola. Posso cortar caminho. Circulando, circulando. Aplicativo hacker. Será que ainda funciona? Oh, oh. Todos com a identidade na mão e prontos para a vistoria. Tá de sacanagem. Isso vai demorar milênios. Se aquele drone não estivesse vigiando, eu pularia a cerca. Eu só preciso isolar o sinal do drone. Ah, que maneiro. Foi fácil demais. Não acredito que os sistemas da Sable não são protegidos. Talvez eu mande uma dica anônima. Melhor eu ficar longe desses caras.
Wi-Fi, aplicativo. Não me deixa na mão. Putz, cara, não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Talvez eu possa ligar aquela sirene. Caramba. Vamos lá. Entendido, Cedro. Tá tudo bem. Vai, aplicativo. Não me deixa na mão. Beleza. Beleza, hora de ir. Caramba, velho. Agora vai. Oi. Tá, deixa eu ver. Eu posso ir por baixo do portão pela esquerda ou por cima do andaime pela direita. Acho que o andaime vai funcionar. Tem drone. Mais drones. Eu tenho que cegar todos. Eu tenho autoridade pra prender e levar você. Esses trecos têm armas embutidas. Eles não podem me achar. Ai, caramba. Boa. Deu tempo. Seria tão legal se não desse tanto medo. Eles não estão pra brincadeira. Putz. Vai, me ignora. Eu sou invisível. Que cagada. Ok, tudo limpo. Caramba. Ah, oi, mãe. Oi, meu bem. Você chegou bem no abrigo festa? Ah, é, quase lá. Miles, você não tem que trabalhar naquele abrigo. Você disse que eu tinha. Não, eu te dei uma escolha. É, e isso é melhor que fazer mais terapia. Quer dizer, foi útil. O cara disse que cada um lida com o luto de um jeito. Esse é o meu. Tá bom, desculpa. Mãe. Sim? Não é porque eu não quero falar disso que eu não te amo. Ah, meu bem, eu te amo tanto. Nós vamos superar isso, tá bom? Eu tenho que ir. Te ligo quando estiver voltando. Esses homens demônio. Olha, respira fundo e eu já volto, Sr. Hodges. Oi, oi, Pete. É, foi mal o atraso, cara. Ah, imagina, que bom que você veio. Beleza, então... Como eu posso ajudar? Por que você não começa conhecendo o lugar? É, fala com o pessoal. Aliás, todo mundo adora café. Café? Tá. E eu volto daqui a pouco pra ver como tá, beleza? Tá... Ah, não se preocupa com o Sr. Hodges. Ele não morde. Muito. Tem certeza? Café? Obrigado. Quer ajuda? Só se você souber o que é um quark. É uma partícula subatômica. Sabe o bloco que forma prótons, nêutrons, hádrons? Subatômica? Kolbe. Mandou bem. Essa porcaria. Que saco! Trambolho dos infernos. Eu posso dar uma olhada? Quê? Ah, tem uma CRTs na escola. Eu sei consertar quando... CRQ? Não, não. É só dar umas porradas pra pegar no tranco. Ou é um cabo coaxial solto. Ok, tá. É, fica à vontade, senhor. Sabichão. Vai, pode ir. Cada vez
as mais homenagens são prestadas ao agente Jefferson Davis, o herói que morreu no atentado à prefeitura após relatos de que ele usou o próprio corpo para proteger os outros em seus últimos momentos de vida. Ei, novato, enche pra mim. E um filho, Miles, e também um irmão, Aaron. Além da exaltação... Herói. Ele não fez nada heróico além de se explodir. Oi, Ernie. Você conheceu o Miles? Ele vai ajudar por aqui. Deve ter ouvido falar do pai dele, Jefferson Davis. É admirável que mesmo passando por tanta coisa, ele decidiu ser voluntário aqui. Não concorda? Que merda, hein? É, sim. Obrigado. Escuta, sinto... muito pelo seu pai. Vem, Miles. Vamos ver se minha tia quer ajudar na cozinha. Oi, May. Eu tenho que ir, mas eu trouxe alguém pra ajudar. Oi, Miles. Que bom te ver. Pegue um avental, lave as mãos e vou te mostrar tudo. Aí, Peter. Obrigado por aquilo. Claro. Quase meio dia. A Sable deve estar levando o Dr. Michaels. É melhor ir até a Bowery procurar ele. Acho que nossos computadores são um pouco antigos. Ah, tudo bem. Talvez eu possa melhorar a performance deles para vocês. Isso seria muito bom. Você mandou bem com o menino. Beleza. Oi, Yuri. Eu tô indo pra Bowery pra garantir que o Michael chegue no abrigo novo. Estamos prontos, Dr. Michaels. Isso é o bafo do diabo. Se chama GR-27, não. Tanto faz, mas tomem cuidado. Nas mãos erradas, isso pode... Não se preocupe, somos os melhores do mundo. Já me sinto bem melhor. Código 381, pacote a caminho. Por aqui, Dr. Michaels. Que droga é essa? Mas é claro, velho. Bem-vindo a bordo, doutor. Caramba. Me larga, a gente resolve. É, claro que sim. Uou. Yuri, eu tô atrás do Martin Lee. Acho que ele pegou o Dr. Michaels e o bafo do diabo. Entendido. Mais unidades a caminho. Pelo menos ele levou o Michaels vivo. Deve querer forçá-lo a produzir mais bafo do diabo. Tenho que parar aquele caminhão. Caramba, mano. Míssel, velho. Vai. Ai. Cara, que saco.
biológica aí! Todas as unidades, fogo! Nossa, por que todo mundo tá lançando mísseis do nada? Spider-Man, afaste-se! Você está atrapalhando a operação. Foi mal, mas eu não aprovo a operação mísseis em Manhattan. Caramba, quase! Preciso me livrar desses caras antes de ir atrás do Ivo. Caraca, o que foi isso? Mano, eu errei, velho. Aí. Para o ataque! Alerta vermelho! Ou azul, roxo, sei lá! Mas para de tirar! Ah, você quer dançar? Vamos dançar! Ele está voltando. Ele está vindo e destruirá todos os pecadores. E virar de caminhão. Desculpa. Uou. Mano, que da hora. Qual é a situação? Você capturou o Lee? Tô tentando! Tá dançando, hein? Vai, vai, vai! Atropele tudo! Eu fico com isso! Caramba! O que tá fazendo comigo? Mostrando uma nova perspectiva. O que é isso? Vou ser sincero, eu queria te trazer aqui. Minhas habilidades me dão certa persuasão. Andei observando você. Eu estava te esperando na prefeitura. Você não apareceu. Onde estava? Isso é real? Ou é a minha mente? Cara, que bizarro. Tantos morreram sem nenhum herói para salvar. Aquele policial salvou sua vida, não é? Ele estava aqui por sua causa. Opa! Estava o Norman durante tudo isso, fugindo como um rato. Ele sabia o que ia acontecer e fugiu. Norman é um câncer oculto nessa cidade. Ele deve ser removido sem deixar qualquer vestígio na sua condição. Norman se esconde numa máscara de mentiras. Eu vou destruí-la e mostrar quem ele é. Coloque a máscara. Torne-se um de nós. Valeu, mas eu dispenso! De um jeito, tio. Você vai se juntar a mim! Oh, oh. Que isso, cara? Ele sumonou uns caras? Todas as almas perdidas! As vítimas inocentes que você não sofre! Martin! O sangue está nas suas mãos! Você pode deter Oswald! A força que você já tem! Posso te dar isso! Caraca. Não.
Contradados ficaram na sarjeta. E você não fez nada. Não posso salvar todo mundo. O que é uma vida? É simples. Uma vida por uma cidade de alma. Meu, não acaba. Você defende o Osborn, sentado numa torre de marfim? Isso não é real. Mostre sua verdadeira força. Cara, eu acho que eu tenho que atacar ele, né? Uma espada que ele tem, né? As sombras pertencem a mim e eu darei força a elas. Que isso, cara? Eu tenho que destruir a máscara. Não vou te abandonar na escuridão, Marte. Vou te destruir e transformar em um pedaço. Você não pode. Você pode voltar pra luz. Boa. Ai, caramba. Vou achar a sua e matar todos. Não! Boa. Morreu. Ele levou o soro, velho. Você tá bem? Eles pegaram? Sim. Eu devo me preocupar? Muito. Você é bem popular. Cadê o soro? Levaram. De descoia. O suposto super-herói. Você acha que salva os outros, mas só piora as coisas. A culpa é sua. Minha culpa. Ele estava sob sua proteção. Precisa mesmo de duas? Caraca! Pare! Vamos avisar o Sr. Osborn agora. Eu vou com ela. Obrigado. Vou lembrar disso. A mina é ninja. Yuri, me diz que tem uma pista da localização do Martin Lee. Temos a gravação de um cara no café. Parece que ele entrou em um sedã preto depois da batida. Sedã preto, maravilha. Me deixa terminar. Sabemos uma parte da placa e um dos agentes achou um sedã preto compatível no estacionamento perto da Canal e da Hudson. Você é uma boa policial, Yuri. Tô indo. Spider-Man. Alô? Isso tá funcionando? Doutor Michaels, como você me ligou? Peguei emprestado um rádio da Sable. Escuta, terminais de transporte são os pontos mais prováveis de liberação do Bafo do Diabo. Aeroportos, pontos de ônibus, estações de trem. Se espalha como o vento desses lugares. Por que a Oscorp está fazendo uma arma biológica na cidade? Não deviam usar um bunker no Ártico? O Bafo do Diabo é pessoal para o Norman.
É a obsessão dele há décadas. O projeto quebra todas as leis estaduais e federais, mas ele não se importa. Se a população descobrir, a reeleição dele já era. Esquece a reeleição. Ele seria julgado em Haia por crimes de guerra. Por que tá me falando isso? Você não é tão culpado quanto Norman? Sim, totalmente. Mas as atitudes do Lee foram um alerta. Nós ignoramos os riscos do projeto por muito tempo. Eu confio em você, Spider-Man. Você é o único que tenta fazer a coisa certa. Por favor, proteja a cidade dos nossos erros. Caraca. Bom, pessoal, é isso aí. Vamos atrás de um sedã preto, né não? Espero que vocês tenham gostado. Se curtiram, deixa o seu like pra dar aquela força, tá? E se não é inscrito, seja bem-vindo. Se inscreve lá. Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!